A Deagle mais foda que existe. Será que deu? Será que deu? Será que deu? Hora do show! R$1.461,68 em skin pra vocês. Vamos que vamos agora! Você quer ganhar skins de youtubers famosos? Nós temos o guia pra você. Abra caixas especiais, ganhe U Points, troque por skins, balance, game ou case openings com seu youtuber favorito. Skin Club. E aí galera, beleza? Estamos aqui hoje no melhor site para abrir caixas de skins de CSGO, que é o skin.club. Usando o link na descrição, vocês ganham aí até 15% de depósito na hora do seu bônus. E tem muita caixa maneira. Vou pedir pro editor passar um slow motion aí dessas caixas aqui para vocês. Em breve teremos a minha caixa aqui no site. Ela já tá sendo desenvolvida. Eu tô checando exatamente quais skins que eu quero colocar dentro dela. Já tem algumas outras caixas de youtubers e tem caixas interessantes também. Esse site é muito bacana pra gente montar um inventário temático ou também conseguir um kit de luva e faca. Tá rolando também um evento muito top que eu expliquei melhor no meu último vídeo aqui nesse site. E a gente ganha vários U Points, tá? Que são pontos que a gente pode trocar de graça por caixas, skins. Tem inclusive aqui um ranking. E a galera que tiver aqui em primeiro lugar nesse ranking vai ganhar também um prêmio de mais 10 mil U Points. E o cara vai ganhar muita skin de graça, umas 4 facas de graça. Vamos ver aqui o upgrade, se tá recheado de skin maneira. A gente tem Pandora, The Prince. Alguém pegou aquela Gungnir e aquela Dragon Lore que tava aqui, hein, mano. Cadê? Cadê, velho? Sumiu o negócio. Olha só, Cobalt Skulls, a minha luva favorita no momento, Amphibious, Fire Serpent, muita coisa top. Eu quero montar um kit insano, até queria abrir umas caixas de facas, mas eu acho que vale mais a pena focar nessa caixa aqui do botão de diamante. Só ali com as estrelas, a gente já vai ganhar um bônus top. Vamos ver se dá pra gente montar um inventário temático bacana só com as caixas aí do evento. Porque vocês que estão aí do outro lado, fica a dica pra vocês. Abram essas caixas aí do evento se vocês vierem aqui no Skin Club. Porque os pontos que a gente vai ganhando de graça aqui valem bastante a pena. Bom, primeira caixa aí já não deu muito bom. Vamos torcer pra que essa segunda compense. É o quê? Quase por M9, velho. Tô triste, não tô feliz. Eu vou abrir aqui várias dessa e da terceira caixa mais cara. No caso, a segunda mais cara, né? Terceira caixa do evento. Essa aqui já não deu bom, não. Ó, vamos lá. Coisa boa, hein, mano? Coisa boa pra mim, velho. Carambit Lore, vai. Ó, tem luva, Alp de Prince. Pô, tô feliz com uma K-Empress. Não, mano. Queria K-Empress, velho. Sai fora. Vamos lá, galera. Ó, pode cair várias skins de Alp, de AK, maneiras. Alp, Wildfire. 53 dolinho. Tá safe, velho. Cê é louco. Acho que eu vou nessas caixas aqui, ó. Já que eu sou um youtuber de CSGO, né, mano? Enquanto eu não lanço a minha caixa, vamos fingir que essa aqui é a minha caixa no site. Até parece eu de Ray-Ban. Vamos lá, galera. Ó, já vi ali Bayonetta Lore. Outra AWP? Outra AWP. AWP Mortis. Olha aí as coisas que a gente pode pegar. A luva Vice, M4 Hall, gosto demais. Vamos lá, segunda caixa do youtuber. Vamos ver se essa aqui vem premiada. USP Cortex. Eu gosto dessa USP. 5 dolinhas só, velho? Ah, não. 5 dolinhas é pouco. Mostra pra mim o ouro. Bayonetta Lore. Quase ficou, velho. AK Frontside de 17 doll. Eu acho que a caixa do diamante tá compensando mais. Acho que essa daqui deu melhor. Aqui o negócio é bruto. Tudo que eu pego pra vocês tem que ser de qualidade, tá ligado? Olha a Alp de Prince como vem, mano. Meu Deus do céu. Tudo que eu vou ficar no meu inventário tem que ser de qualidade pra participar aí do sorteio. Não pode ser skin ruim, não, velho. Eu vou começar a prestar atenção pra saber exatamente qual o float das skins que eu pego. De acordo com o preço, dá pra saber. Mano, essa Desolate Space aqui tá chata. Tá chatona, velho. Não quero ela não, mano. Acho que ela já foi usada em um kit recente que a gente montou, se eu não me engano. A K-Empress. Pô, velho, todo mundo gosta da K-Empress, mano. Podia ficar nela. 30 doll, tá aí. 30 doleta. Bom, fizemos aí uma abertura top, velho. Abrimos só caixa que deu bastante bônus e isso vai refletir agora nos itens que a gente vai ganhar de graça. Essa K aqui tá chata, velho. Tá chatona, mano. Não gostei dela não, velho. Abriu uma caixa hype, só pra finalizar aí com o balance que a gente tá. Ó, passou até Alp Gungnir, velho. Que beleza. Vale a pena abrir um monte dessa daqui, hein, mano. Fazer um vídeo aí tentando pegar Alp Gungnir. Ó, vamos ver aqui o que a gente já pode pegar com os nossos pontos. Quanto que eu tenho que eu nem vi, velho. A gente tem 214 pontos. Dra pra... Dra não, né?
Ó, dá pra gente trocar já quase por 20 dólares. Caraca, mano, é bom isso aqui, velho. Quase 20 dólares, mano. 100 reais. Com 1000 pontos, dá pra pegar aqui a caixa de faca. Eu vou fazer assim, ó. Vou pegar a caixa Nightmare. E deixa eu ver se dá pra comprar essa. Dá pra comprar aquela também. Uma de cada. Vamos lá. São caixas que a gente ganhou de graça, lembrando aí. Ou seja, o que cair aqui é lucro. E se cair coisa boa, é stonks. 11 dólares. Cadê a caixa que eu ganhei, velho? Caraiba. Achei a caixa. Vamos lá. Lembrando que é de graça, velho. O que vier, tá safe demais, mano. Ah, não, mano. Essa daqui não, velho. Essa daqui, eu vou pegar ela. Não, essa daqui merece, galera. Essa eu vou pegar ela. Vou tentar trocar numa The Prince. Vai. 0,21% de chance. Me fala, qual que é a chance de dar certo? Bom, vamos começar os upgrades malucos. A gente tem muita skin. Tem um Alpes imóvel aqui que custa 90 doll, mano. Ou seja, acho que essa daqui é muito boa. Tipo de teste, sei lá. A gente pegou essa Wildfire e deve ser bem bonita essa Alp. Manos, vou tentar pegar uma M9 que combine com essa Wildfire pra fazer um kit, mas não com ela, logicamente. Vamos usar aqui essa Hyper Beast. As duas Desolate Space. As quatro Desolate Space. 50% de chance. Bora! Faca de 150 dólares. Vamos descobrir agora se a gente ganhou. Ah não, velho. Trollou. Passou muito perto, velho. Muito perto. Vamos acertar com 35, vai. Já que com 50 não foi, mano. Com o 35, famoso 35, vai dar. Ah, não, mano. Essa não ia de jeito nenhum. Bom, galera, acabei ripando algumas skins. Mas eu acho que, mano, seria um set maneiro. Vamos ver se rola. Agora dá certo, vai, mano. Ah, eu trolei. Eu não acredito que eu trolei, mano. Ripped, Desert Eagle Blaze. A Deagle mais foda que existe. Será que deu? Será que deu? Será que deu? Caralho, mano. Não acredito nisso, velho. Que comeback foi esse, mano? Cê é doido, véi. Nossa, mano. Nossa, compensou. Compensou. Vai, fala sério. Fala sério. Nossa, cê é louco. Ó, eu queria aquela faca. Eu vou dar uma faca pra vocês, porque eu queria muito aquela faca. Mas essa Desert Eagle Blaze, meus amigos, que doideira. Galera, acho que essa Desert Eagle Blaze é uma das skins mais bonitas que a gente já retirou aí do Skin Club pra sortear. Acho que sem dúvida é a skin mais bonita. E outra coisa, é uma Desert Eagle Blaze Factor New. Já tá no meu inventário, daqui 7 dias eu vou voltar nesse vídeo e fixar um comentário aleatório que vai vencer. Pra participar do sorteio, é só você estar inscrito no canal, deixar um like nesse vídeo e me seguir no Insta. Acabou. Depois disso, você comenta aí embaixo com o seu arroba do Insta e espera que eu vou revelar o vencedor. Em todos os vídeos que eu faço abrindo caixas no Skin Club e dando upgrades, eu sorteio pra vocês uma porrada de skins e eu vou começar a fazer sorteios extras a partir de hoje pra todo mundo que depositar. Pode ser uma skin barata, pode ser uma skin cara, vai depender da sua sorte. Eu vou pedir pra eles no final de todos os meses a lista de todo mundo que depositou usando o link da descrição e vou mandar algumas skins pra vocês. Serão stickers e também stickers raros e skins também bem bonitas, beleza? Vou focar aí em skins belas e top para vocês. Então, basicamente, não faz parte aqui dos sorteios dos vídeos. Basicamente, serão presentes que eu vou distribuir, tá? Para os inscritos que depositarem lá no Skin Club. Eu não gosto de cobrar de vocês nada. Não é necessário depositar nenhum centavo lá no site para participar dos sorteios. Se você quiser depositar no Skin Club, eu recomendo bastante, principalmente agora por causa do evento, que você vai ganhar vários pontos de graça e ainda vai ter esse bônus que no fim do mês eu vou dar vários presentes aí para vários de vocês que depositarem lá no site. Então é isso. Tamo junto, a gente se vê no próximo vídeo aqui no canal. Falou!